Hiking! Fair. The Kòrsou, not the Akinan! Radian! Agora aqui nós também, nós acaba de bem na mariposa, essa manhã vamos para a mira. And agora aqui nós também tem tubes, tem a river, tem a Amazônia. Uma experiência total que eu não vou guardar para mim por experienciar com meus friends e o time de Happy Villa. So stay tuned, eu não vou gravar porque nós temos que ver com o nosso telefone. Pero lo me explico, vamos a mais tanto com a bai e Kiko nos a hasi. Bye kids! Dia da overlay. Aham. Vamos ter a entrada de natureza com nada ruim de atrás. Do. Ah, houve frio? Sim, deu água frio. Nós não costumamos que é frio, não. Na costa sempre água de lindão. Então, nós estávamos reclamando na costa. Porque eu vou ficar houve frio, pelo time, houve frio. Nós é erro para se roubar do chi. E o cara vem beca de Natal, mas eu vou dar ruim adventurous. E daí é erro para se roubar do chi. Essa perda de mundo. Sim, explorando tipo de Amazon, né? Como que cansar? Tiara, qual vai cubo? Ele vira tá bom, pero. Do show frio. Canabim aqui não. Não. Se vocês amem, vocês não serão bem, não. Ah, ok. Era para passar bom, sim.
da mi camisa o bistec com mi pupira bunda dei como mi guia to corashi fa sigui bria mucha nada vini tu esquina no sa vini pa no sia no sa mira un familia o aqui mi que vai un camino